¿Tú qué eres? A Lily vem junto. Enviar um Jersey para avisar todos os assentamentos. Eles precisam saber. A coisa é grande, então. Acabei de ouvir no comunicador. É o maior ataque que eles já viram. É sério. Então vamos lá. A gente vai ganhar uma medalha. Armadura. Lily, eu preciso que você na garagem. Falcon, me manda pro pátio. Acho que é só eu. A caminho. Mas é claro, eu teria sido a Ranger mais nova a fazer o juramento se não fosse essa merda com os nanotritos. Caminho. Sobre as armaduras Ranger? Depois de carregar, dá pra usar a sobremarcha e despedaçar os inimigos. Nossa! Incrível!
não! Ele deveria estar morto! General Cruz! Filho alto da... lá! Isso é uma... Vamos ver se isso dá partida. Afasta! É melhor você ter alguma coisa pra mim aqui, Prowley. Rato de Muro, Cabo Walker. Eu vim atrás de informações sobre... sobre a minha... sobre a Sargento Irvina Prowler, da Unidade Ranger. Processando. Anulando o protocolo de segurança. Walker, se você ver essa mensagem, vamos atacar... Vejamos que tipo de surpresa você tem pra mim aqui, Prowley Fantasma. Ela tá morta, mas ainda tá no comando. Aproxime-se pra leitura de segurança. Leitura concluída. Boas-vindas à Arca 401A. Então eu só tenho que botar a mão nesse buraco estranho e torcer pra dar certo. Vou tentar, né? Olha só você! Ranger da nova geração! Eu sou a Fênix. Eu sei que tenho beleza, mas meu forte mesmo é a direção. Vamos dar uma voltinha, você e eu? De olho num bloqueio. Parece intencional. Uma emboscada. É, você deveria tentar desfazer esses bloqueios.
aqui na estrada. Tudo tempo. Isso. A coalizão vai gostar de ouvir. Uma torre enorme parada lá. Tem autoridade escrito nela. Cabo a rabo. Parece ser uma torre de sentinela, restos da guerra. Elas costumam atirar no que chegar perto demais, então toma cuidado se estiver indo pra lá. Walker, eu sei que temos um grande e velho ermo lá fora, mas não se esqueceu de John Marshall, não é?